Salve, salve, galera, beleza? Quem tá na voz é o Mazen, pessoal. Tamo de volta com o Uncharted 4 aqui, Legado dos Ladrões. E vamos lá pegar o único tesouro que tem nesse capítulo aqui, tá? É o último tesouro. Vou mostrar pra vocês aí certinho a localização. Se vocês gostarem do vídeo, deixa um like aí pra fortalecer o canal. E vocês ainda que não são inscritos, se inscrevam. Então, bora lá. Então tá aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostarem, deixa um like aí pra fortalecer o canal. E até a próxima. Valeu! Sim.